Purtroppo in gran parte dei casi si tratta di spostamenti forzati causati da conflitti, disastri naturali, persecuzioni, cambiamenti climatici, violenze, povertà estrema e condizioni di vita indegne. La nostra comune risposta si potrebbe articolare attorno a quattro verbi: accogliere, proteggere, promuovere e integrare. Cada um de vós que teve a coragem de desafiar a sua história, de sair do seu país e ir à procura de uma vida melhor, mais digna e mais feliz. Nunca deixem de sonhar. Onde quer que o sonho resida, nunca deixem de acreditar nele. E por isso mesmo, um Feliz Natal.